Tempo 2152. Stand by. Derrei a recarga, velho. Caralho, derrei a recarga, mas foi bom. Tá, 16,76. Senhores, todos vocês eu vou terminar à esquerda, tá? Tá, espera. Esqueci, foi tudo. Cada 16, né? Eu tô 15. Não é possível que eu fiz uma merda dessa. Eu tinha um outro com 16. Tempo! 26, 7, 4. Oi! Levantar essa cola? Ai, caralho, meu pé foi todo agora. Qual é ruim demais? com plástico é horrível. Agora com pontinho é bom que você tipo esquece olhar o alvo, esquece. Você tá focando no alvo, mas foda, você não vai ver o buraco. Beleza, só focar um pouco. Porque no pontinho a gente fica focando no alvo, aí dá aquela coisa de querer olhar o... Querer olhar se acertou. Então treina com plástico. Treina com plástico, exatamente, boa ideia. E flip, Ramedão, 15,61. Foi? Fria 20,49.